Então, nós subimos outro dia, né? Subimos, quarta nós subimos. Mas não tinha chovido, não? Tinha. Choveu na segunda, né? Tem que embalar, cara. Segura ela aí. Pode descer e ver aquela aí embaixo. Segura, hein? Uma coisa você tá aquela de lado. Desce com ela, você tá mais fácil agora. Não faz mais nada, tá aqui. Ali tá mais fácil. Yeah.
dia, hein? Se não comer tua mão, você faz, hein? Então, fiquei com medo dela escorregar, cara. Não, mas não escorrega. Você meter a mão lá embaixo. Ah, não, é? Ai, boi brabo do caralho. Thank you.